E a cabeça. Pedra. Parece que estamos em Tábua, pá. Já fiz por mim. Estou filmado. É tu? Vou entrar aqui na página de piloto de Borla, o que é que é? É melhor. Depois diga-me qual é a moção, até que só nos leva para subir. Thank you.
tosi. Se. Quando vi descer, pá, lixaste-me com a vai, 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 vai. Boa, pega aqui, pega aqui. Olha aí, olha aí! Deixa passar! Apertei a paisagem! Tudo o que conseguirem vir ali para aquele lado é meu! Oh, se eu soubesse que tu vinhas. Como é que está o sol? Avisa a navegação, não se perca. Algueirão. O que vocês estão a fazer, pá?
Falta o pau, andar aí já. Paneleiro do caraças, foda-se. Largaste o tronco. Bora, João.